Quanto custa uma oportunidade perdida? Fala galera, Augusto Tons aqui, investidor, anjo e mentor de startup. Hoje eu quero falar para vocês sobre o custo de uma oportunidade perdida. Muitas vezes aparecem oportunidades para que a gente realize alguma atividade, para que a gente participe de alguma reunião, para que a gente apresente algum produto ou alguma ideia. E às vezes não estamos preparados para aproveitar essa oportunidade. E muitas vezes não pensamos no custo que não estar preparado neste momento acaba tendo para a gente. E qual que é o custo? É o custo da oportunidade perdida. O quanto custa termos um convite para apresentarmos o pitch da nossa startup e não estarmos preparados? Quanto custa sermos convidados para uma reunião para falarmos sobre a nossa empresa, a nossa ideia, o nosso projeto e não conseguimos falar da melhor forma possível? Muitas vezes não conseguimos mensurar o valor da oportunidade perdida. Muitas vezes conseguimos identificar que aquela reunião, aquele encontro, aquela apresentação tinha um valor potencial para a gente. Nesses casos fica fácil. O ponto é, você precisa estar preparado para qualquer circunstância, quando a oportunidade bater à sua porta. Não espere que haja uma oportunidade para então se preparar. Pode ser que não dê tempo. Quando você estiver preparado e a oportunidade surgir, você vai conseguir conquistar seus objetivos muito mais facilmente. E se você gostou desse vídeo, deixe seu like. Se você tiver alguma pergunta, algum comentário, deixe abaixo. E caso você entenda que esse vídeo faça sentido para mais alguma pessoa, pode compartilhar, fica à vontade e até a próxima.